Não adianta se esconder, seu humano idiota. Eu sei que você guarda uma coisa bem valiosa aqui nesse moquifo. E eu quero. Agora! Bom, nós podemos fazer isso do jeito fácil ou do jeito sangrento. Eu gosto da segunda opção é mais o meu estilo. <laughs> Hã? Ah? O que foi? A sua amiguinha não está aqui para te proteger agora? Eu posso ouvir o seu coração batendo. Sabia. Está lento, velho. E provavelmente sem gosto, mas posso ouvir claramente. Ah, aí está você. Chega de se esconder, me entregue-a agora. <risos> <risos> Que adorável. O que foi? A vista não tá muito boa? Chega de brincadeiras. Me dá isso aqui. Nem acredito que consegui. Você fez um ótimo trabalho em guardá-la. Mas receio que não preciso mais de você. Tchauzinho <silence> Deixa eu ver se eu entendi. Você tá dizendo que existe uma arma que pode matar essa coisa? Tipo, de uma vez por todas? E como sabe disso? Peraí. Tá dizendo que seu pai inventou uma arma que pode matar o lobo ancião? Quem é você mesmo? Eu acho que já ouvi falar sobre uma arma que mata qualquer criatura, mas. Achei que fosse apenas uma lenda. Ney, é, eu lembro disso. O nosso pai sempre mencionava essa arma. Espera, quer dizer que... Ela mata bruxos também? Matar qualquer coisa sobrenatural, idiota. Céus. O que ele ainda tá fazendo aqui mesmo? Me erra, cara. Ney, é, essa aí é minha camiseta. Quem disse que eu deixei você mexer nas minhas coisas? Eu disse. Sou o irmão mais velho, esqueceu? Portanto eu posso. Será que eu posso matá-lo agora? Não, só depois. Temos uma missão importante agora. Poxa, valeu, hein? Beyond. Ninguém vai matar ninguém, tá legal? É porque ele não pegou a sua roupa. Como conseguiu conviver com ele todo esse tempo? Deveria perguntar isso pra mim. Céus. Foco. A arma. Onde ela tá exatamente? Com um amigo? Certo. Bom, então acho que é hora de pegar de volta porque a gente vai precisar dela. Quer ir sozinha nessas condições? Acho que não, amorzinho. Você fica aqui. Nós vamos lá buscar a arma. Como ele disse, o maldito morre hoje. Não precisa se preocupar. Eu ah, odeio ter que dizer isso, mas ele tem razão. Nós curamos você, mas sua perna ainda não tá 100%. Nai, serão só algumas horinhas. Voltamos logo. Tá, chega de papo. Prontos? Cara, eu concordo que ela tá se recuperando e não pode ir com a gente. Mas, não demais garota precisa mesmo disso ela iria fugir se não o fizesse as pessoas ficam cegas com vingança nós três sabemos muito bem como é tá então bora acabar logo com isso ei você vai ficar segura aqui a casa tá toda protegida por magia tudo bem sinto muito Aí, é pra hoje ou não? Certo, eu vou indo. Nós voltamos logo, ok? Bora, lerdesa. Tá, ande e cala a boca. Sério, Beyond? Nessa música de novo. O quê? Já vai começar a implicar com as minhas músicas? Já não basta esse idiota aqui. Quê? O que que eu fiz? Você ainda pergunta, sonso? Tá falando do som que eu quebrei? Ah, você compra outro. Comprar outro? E se eu quebrar sua cara? Você vai comprar outra? Ah, é? Experimenta. Não deu muito certo da última vez, né? Ah, agora você pediu, irmãozinho. Céus, dá pra parar. Vocês parecem duas crianças. Cala, Cala a boca. Eu mereço isso. Naí, abaixe essa droga. Meu carro, minhas regras. Chama isso aqui de carro? <laughs> essa coisa caindo aos pedaços. <laughs> Aí eu tenho que concordar. Cat, vocês não sabem apreciar os clássicos. Blá blá, blá, o mesmo papinho de sempre. Fecha essa matraca, tá legal? Idiota. Aí, acho que você magoou ele. Não fala assim que ele chora. Tanto faz. Falta muito para chegarmos. Com você de motorista, acho que a gente não vai chegar nunca. Não sabia que tinha ficado tão engraçadinho. Noah, Que humor contagiante. Oh meu Deus. Como vou parar de dar risada agora? É, pode se dizer que eu sou engraçado sim. Ah, claro que é. Naí, Devil. Eu te contei o que vi hoje cedo quando estava mexendo nas coisas dele. <coughs> o quê? Você o quê? Hum, eu acho que não. O que é? Estava eu caçando uma roupa pra vestir quando de repente me deparo com. Spencer. Ah. Não ouse falar nisso. Revistas eróticas. <laughs> Isso aí. Espera, como sabe? Ele é péssimo em esconder as coisas. <laughs> é, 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 eu as encontrei, tá legal? Uhum. Tá. Eu já ia jogar fora. Claro. Com certeza. Que saco. Eu vou deixar meu quarto trancado a partir de agora. <risos> <risos> Idiotas. Então, esse é o lugar? Hum, deixa eu ver. É, é, esse mesmo. Bem velho e sujo. Como alguém consegue morar aqui? Não faço ideia. Bora? Não entre. Propriedade privada. Como se isso fosse impedir alguém. CACETE! Mas que merda... Vocês três... Saiam da minha propriedade agora. Ou eu serei obrigado a mandá-los para o inferno. E acreditem... Eu sou muito bom nisso. No que estava dizendo mesmo? Eu não achei que ele teria uma arma, né? Aí, amigo. Relaxa. Nós viemos em paz, ok? Somos amigos da caçadora. Ela disse que você tá guardando uma arma pra ela. E nós viemos pegá-la de volta. Espere, o quê? Você disse caçadora. É, isso aí. A maldita caçadora. Por causa dela, meu pai está morto agora. Como é? Alguém. Invadiu a casa ontem à noite, matou meu pai e levou essa droga de arma. Tudo pela maldita arma. E a sua amiga, que jurou deixá-lo fora de problema, o abandonou. Onde ela está agora? Olha, cara, nós sentimos muito. Mas é Ah, vocês sentem, é? Eu não dou a mínima para o que vocês sentem. Saiam. Aí, calma. Tudo bem. Nós já vamos. Mas. Só mais uma coisa. Você tem ideia de quem poderia ter pego a arma? Eu já disse pra darem um o Escuta. Não queremos te aborrecer. É que. Isso é um caso de vida ou morte. Precisamos mesmo saber. Qualquer coisa que souber. Qualquer uma. Tanto faz. Se esse idiota não quer falar, deixa. Nós acharemos outro jeito. Aí, pega leve. O cara acabou de perder alguém. Tudo bem. Querem mesmo saber quem pode ter pego a arma? Por favor? A única coisa que eu encontrei... Foi isso. O que é isso? É uma presa. Estava. gravada no pescoço dele. Um vampiro? É, parece que sim. Por que um vampiro viria atrás da arma? A arma é capaz de matar qualquer criatura sobrenatural com exceção de algumas. Me diga você quem é que não iria atrás dela. Posso ver a presa? Pegue. Eu não sei. Ela é muito grande para ser de um vampiro comum. No que acha? Hum, isso parece ser... Não, isso é impossível. Na verdade, é bem possível. Não, um tempo atrás houve boatos que ele teria voltado para a cidade. Acho que agora sabemos o porquê. Estão falando do Alfa? Tem certeza? Veja por si mesmo. Mas que droga... Tá, se o Alfa tá com a arma... Isso significa que teremos que passar por um exército de vampiros, só para recuperá-la. Então foi mesmo um vampiro que o matou, não é? Um maldito vampiro. É, mas não é qualquer vampiro. Estamos falando do pai de todos, o Alfa. Não me importa quem ele é. Ele morrerá hoje. Céus. Naí, Rambo. Isso aqui não é filme de ação, não. Estamos falando de coisa séria. Essa aí não dá nem pra começar. Olha, pode deixar o resto com a gente. Não precisa se preocupar. Daremos um jeito nele. Daremos? Ah, tudo bem. Eu não estou em condições de lutar mesmo. Mas olha aqui: se não voltarem com notícias até amanhã, eu mesmo vou atrás do maldito. Ok, então. Amanhã estaremos aqui. Ah, e mais uma coisa. Sim? Vale para aquela caçadora, não vou dar mais aqui. Nunca mais. Bora. O que faremos agora? Acharemos o alvo, pegaremos a arma e então... Pá! Um tiro certeiro no filho da mãe. <laughs> Como se fosse fácil. Precisamos de um plano primeiro. Ué... É só não morrer. Isso é sério, Beyond. Não podemos simplesmente entrar assim. Precisamos de um plano. Certo. Então vocês cuidam disso. Eu vou cuidar do feitiço de localização. Ah, pelo menos uma vez na vida ele vai fazer algo útil. Calado. Incrível. Depois de todos esses anos, ele não mudou nada continua um velho ranzinza. Eu concordo. Nunca achei que usaria um dente para fazer um feitiço. Bom, vamos lá. E sobre o plano, como vai ser? Eu acho que eu tenho uma ideia. Não acha mesmo que vai dar certo? Eu tenho certeza que não. Shhh, fica na sua, eu sei o que eu tô fazendo. Só precisamos chegar perto o suficiente e <laughs> ah merda. Olá, crianças. Sabe o que está fazendo, né, seu idiota? Cala a boca. Oh, calminha aí, rapazes. Pra que brigar? Logo agora que a festinha já está começando? Hum, festinha? Suponho que estejam procurando por isso. <laughs> é. Eu já esperava que alguém viesse atrás dela. Só não imaginei que seria assim tão fácil. Três moleques desarmados, achando que poderiam entrar no meu castelo e pegar a arma? Essa é a maior burrice que eu já vi em toda a minha vida. E olha que eu já vi muitas. O que foi? Eu sei que não parece mas eu tenho mais de 900 anos. Hum. Para falar a verdade, eu já perdi a conta. Mas hein Acreditem, perto de mim, vocês apenas são três mosquitos. Sabe, aqueles que a gente mata com a palma da mão. <laughs> ah, seu filho da. De onde não. Dê mais um passo e você morre. Eu acho que vou arriscar. Que adorável. Vejo que já estão se conhecendo. Logo serão grandes amigos. Amigos? Eu vou acabar com você e esses sanguessugas nojentos. E então levaria a arma de volta. Eu sugiro que lave essa boca antes de falar da minha família. Rapazes. Não acredite. Você não vai querer mexer com a gente. Rapazes. Olha. Eu acho que começamos com o pé errado aqui. Permitam-me apresentá-los aos meus irmãos. Esses são Nicolas e Orfeus. Orfeus, Que nomezinho esquisito. jus ao dono. Fique calmo, meu irmão. O nosso amiguinho está apenas utilizando um humor extremamente. Como eu posso dizer? Contagiante. Eu aprecio isso. E aí? O que a gente faz agora? Bom, se juntarmos as nossas forças, eu acho que. eu acho que não. <laughs> Acha mesmo que isso vai prender a gente? <laughs> então se solta, espertão. Mas que. Droga. Fala sério. Correntes enfeitiçadas? na mosca mas não agradeçam a mim foi uma pessoinha muito especial que a criou logo vocês irão conhecê-la mas enfim agora que já somos amigos que tal jantarmos juntos Oh, sim vocês chegaram na hora certa vamos tragam os três toque em mim eu mato você nem você tem escolha. Anda. Vocês dois também andem. Prontinho. Por favor, sentem-se. Hum, eu acho que não. Não me leva mal. Não somos muito fãs de vampiros. Ah, tudo bem. Eu também não me dou muito bem com a sua espécie mas qual é? Somos amiguinhos hoje não é? Queremos a mesma coisa. Amigos. Senta aí. Ah, por favor, me diz que vamos matar esse aqui primeiro. <laughs> Só no teu sonho, né? Vocês não vão matar ninguém. Como o meu irmão disse, bruxos são seres insignificantes. Tira essa corrente e a gente conversa. Não vai rolar. Aqui está o jantar, rapazes. Espero que gostem. Como sabia que somos bruxos? Como eu disse, eu tenho 900 anos. Sei reconhecer um bruxo de longe. O cheiro do sangue é. diferente. Mas eu ainda prefiro o sangue humano. Não me levem a mal. Que ótimo. Se você é o primeiro vampiro, quem criou você? Agora essa é uma ótima pergunta. Bom, assim como todo mundo, eu também tive uma mãe. E acreditem, não é uma pessoa com quem vocês queiram mexer. Ela é forte, imprevisível. E conhecida por espalhar medo por onde passa. Ela não criou apenas o vampirismo. Mas sim muitas outras criaturas também. Pena que ninguém nunca deu valor às suas criações. E onde ela está agora? Assunto para uma outra hora. E então, servidos? Sangue foi mal, não é minha praia. Relaxem, não é sangue. Muito menos carne humana. Isso aqui é um magnífico frango assado. Eu mesmo preparei. Tá. Então foi temperado com sangue. Daí, nós somos pessoas normais, tá legal? Estou cheio de seres como você desrespeitando a nossa família dessa maneira. Pessoas normais? Isso quando não estão matando inocentes, não é? Calado. Nós não matamos pessoas inocentes. Ah é? Diga isso, seu irmão aí. Vocês todos são um bando de sanguessugas. É só nisso que pensam. Eu sugiro que fale da minha família com um pouco mais de respeito, garoto. Você chegou aqui e eu adorei as suas piadinhas. Mas continue assim e seu destino não será muito agradável diante dos seus queridos irmãos. Tá me entendendo? Piada. Eu te fiz uma pergunta. Acha mesmo que eu vou abaixar a cabeça para você? O que? Você tem um par de presas, se alimenta de sangue e de repente é o dono do mundo? Eu sugiro que você vai se. Fer Quieto. <laughs> Mandou bem. Acredite, já enfrentamos coisas piores. acho que deu ruim. Rapazes, levem os três para suas celas. Já. Ah, droga. Levanta. Eu disse levanta. Mas antes, eu tive uma ideia melhor. Ei, você. Eu? Não. O metido é esperto, bem ali. Quem? Eu? Você mesmo. Tragam ele até aqui. Já que você é todo cheio de piadinhas, eu acho que vai ser legal se eu te der um pequeno presente antes. Não, valeu, eu passo. Sinto muito, mas eu vou ter que insistir. Não se preocupe, é do fundo do meu coração. No que tá fazendo? Aí se encostou um dedo nele, eu juro que. Você o quê? É, foi o que eu pensei. Seu maldito. Ele vai ficar bem. Só um pouquinho do meu sangue. E ele ficará muito mais poderoso do que já é. <risos> não! <risos> Agora beba, filho. <coughs> é, eu sei. No começo não é muito agradável. Mas vai por mim. Depois de uns três copos disso aqui, você ficará sedento por mais. Ei, você também. Tá bem? Eu. Eu acho que sim. E depois de 24 horas, ficará melhor ainda. Confia. Naí, o Drácula falsificado. É bom você ficar esperto. Porque nós vamos achar um jeito de escapar. E quando a arma estiver comigo, na primeira bala irá na sua cabeça. Eu acho que não. Podem levá-los agora. Vem, irmão, você vai ficar bem na gente se vê divirtam-se olhando para as paredes vermes falou do meu plano mas o seu foi melhor ainda né irritar o Vampiro alfa sério tanto faz alguém tinha que falar né Ele tem razão mais um pouquinho estávamos mortos tanto faz agora como se sente eu tô bem tem certeza? Você acaba de beber sangue de vampiro e se. Se mais alguém perguntar isso, vai ganhar um socão na cara. Deixa de ser chato, cara. Parece um velho. Fica na sua. Pessoal. Se quiser, eu compro uma cadeira de balanço para você ficar do lado de fora. Eu só não te mato agora porque. Ei, pessoal. O que é? Olha ali. Ah, aquilo é uma. Parece que sim. Ei, pode me ouvir? Será que tá aqui há muito tempo? Vamos descobrir. Olá? Você tá bem? É óbvio que não, né? Sai da frente. Oi, eu sou o Beyond. Como se chama? Nela tá. Não, ainda tá respirando. Só deve estar tá desmaiada. Por que ele deixaria uma garota apodrecendo aqui nesse lugar? Deve estar drenando o sangue dela. Acho difícil. Eles sempre procuram vítimas fortes e com sangue fresco. Ela tá aqui por outro motivo. Hum, tá bom, Sherlock. Vou ver o que eu posso fazer. Você tá bem? Hum. Onde eu estou? Eu sinto muito em dizer, mas você tá presa. Assim como nós. Quem? Quem são vocês? Eu sou o Devil. Ele é o. Me chamo Beyond. E Spencer. Vem cá, você se lembra de alguma coisa? Como se chama? Como chegou aqui? Eu. Eu acho que o meu nome é Luna. Luna? Tipo a do Harry Potter? que foi? Eu gosto de ler nas horas vagas. Ah, tá certo, Luna. É só isso que se lembra? Não. Eu. Eu tenho um irmão. E quem é o seu irmão? Ele estava aqui comigo. O seu nome é Lucas. E por acaso aquele ali é o Lucas? Ele está bem? Tá tudo bem, ele tá vivo. Só desmaiado. Ah, ainda bem. Conta pra gente. Como é que vocês dois vieram parar aqui? Eu não me lembro de muita coisa. O que eu me lembro é de um homem. alto e. Bem, ele entrou na nossa casa e aí. No quê? Ele conseguiu nos prender. Ele. Ele era muito forte. O que o vampiro quer com vocês? O vampiro? Eu não sei. Mas no caminho ele. Ele ficava repetindo algo sobre poder e feitiço, alguma coisa assim. Disse que nós seríamos úteis para ele. Feitiço? Vocês são bruxos? Foi o que ele disse. Hum, tudo bem. Fica um pouquinho com ela, Spencer. Cheguei. Tá, espera aí. Ele tá com a arma. Tem dois bruxos como prisioneiros. O que esse cara tá tramando? Eu não sei, mas com certeza não é boa coisa. Olha para eles, devem ter o que? 17, 18 anos. Precisamos tirá-los daqui. É, mas como vamos sair dessa droga de lugar? Na porta parece estar bem trancada. Só uma força absurda para arrombar isso aqui. <laughs> que droga. E que droga de plano. Pois é. Aí. Você acha que ele tá bem? Eu não sei. Você sabe como é o nosso irmão. Nunca fala quando está mal. Mas vamos tirar ele dessa. Sempre ajudamos um ao outro. Pode crer. Aí tem certeza que a porta não abre? Eu já tentei de tudo. Mas vá em frente! Ah. Ah, droga! Nem eu disse é. não Naí não viu isso mas que O que é isso? Não sei mas é melhor nos afastarmos. Que droga é essa? Eu sei lá. Talvez seja o nosso fim. Foi bom conhecer vocês. Para de drama. Eu acho que parou. Isso é bom ou ruim? Eu acho que. Você? Você? Mas, Mas como, como é, é que? que... Eu retiro o que disse. Você está. ótima. Quando isso tudo acabar, eu vou me casar com ela. Só no seu sonho. Vem cá. Como escapou das algemas? Sei. Você fez tudo isso? Né, tenho que admitir. Você tem estilo. Então, vamos sair daqui ou não? Mas e o irmão dela? Eu carrego. Temos que ir agora. Ele pode aparecer a qualquer momento. É, e ele não vai gostar nada disso. Bora. Se tem certeza disso? Hum, claro. Tem um sofá aqui, bom. Outro ali, oito quartos, sete banheiros, uma grande cozinha e. Enfim, fiquem o um tempo que precisar. Estarão seguros aqui. Eu nem sei como agradecer. E nem precisa. Só fiquem à vontade. Vocês precisarão de um tempo para recuperar as energias. Vocês são bem jovens acredito que antes estejam aprendendo sobre os feitiços e essas coisas. Eu já adianto que não é coisa fácil, mas estaremos aqui para ajudá-los. Tudo bem, obrigado. Se não se importa, eu eu vou descansar um pouco. Ah, claro. É, de volta está caseiro, Não é mesmo? <coughs> é, nem me fale. Você também? Tá Eu tô legal. Relaxa. Naquele maldito estava um passo à frente de nós. Mas hein? Uhum. Como é que você, você tá com a arma? Mas como? Fala sério. Você fez tudo aquilo e ainda conseguiu a arma? Inacreditável. Nisso que eu chamo de determinação. Mandou bem. É, mandou muito bem. Mas então. Agora que temos o necessário, graças à mocinha ali, como vai ser? Bom, agora não tem segredo. A gente caça e mata o lobo mal. É, mas pode deixar que o plano é meu dessa vez. Não queremos fracassar de novo, né? Tá, esquece isso. Entrar com a capa de visibilidade do Harry Potter. Sério? Hilário. <laughs> não desconto, eu tinha que testar, né? Pessoal, eu não me sinto muito bem. Eu acho que eu vou. Meu onde?